Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Então, vamos dando início ao nosso vlog. A gente já está no Rio de Janeiro e foi tudo muito corrido, muito assim, à flor da pele. Como a gente botou, não tem palavras, só lágrimas. E a gente gravou no intuito de você sentir o que nós sentimos lá. Então, fique ligado em tudo que vocês vão ver e receba de Deus. De verdade mesmo, no fundo do nosso coração. E é o nosso primeiro vlog, é um novo formato que a gente está fazendo. Espero que vocês gostem e não reparem, gente, porque é tudo muito novo pra gente. Então, muito obrigado aí, de verdade, e se liga nesse novo vlog. Valeu! Então é muito bom saber que vocês confiam a nós essa ida a Belo Horizonte, que seja um fim de semana especial para todos nós. A gente está seguindo aqui com a Pet Tour, que é uma empresa já parceira. Então esse ano eu já fiz aí, graças a Deus, mais de 12 viagens com a Pet Tour, então eu posso. Oi, gente, então já estamos na primeira parada, que é no Graal, e já estamos em Terras Mineiras, Juiz de Fora. Deus abençoe e continue acompanhando que vai ser top. Valeu! Já pelos prédios, imaginei já que era Belo Horizonte. Agora a gente vai, deve estar indo pro hotel, né, para dar entrada e a gente vai se falando. Tomar aquele café. Ai, gente, pão de queijo, que delícia. Bem-vindo ao quarto 812. Ah, bonitinho. Um armarinho, geladeira, TV. Vamos ver se tem vista, né? Vem, vamos abrir aqui. Abre aí pra gente ver a vista. Será que tem vista? Vista tem, então sabemos pra onde. Tô enrolado pra abrir, vamos lá. Uma hora. Nossa, meu Deus, cadê que você ia trabalhar no hotel? É diferente isso. Meu Deus, sabe? Ah, a vista. Ah, isso aqui é bonitinho. Uma piscininha. Piscininha. Não é nada aqui, não. Ô, vizinho! Agora a gente vai descansar, né? É, a gente descansar, porque por mais que a gente durma em ônibus, é complicado. A gente precisa tomar um banho, dar uma descansada. E não fique de fora, que tem muito mais para vocês. Valeu, Deus abençoe. Fala, meus amigos, pais. Estamos indo pro primeiro dia, meu Deus. Vamos lá, primeiro dia de conferência, lugar secreto. Vem com a gente. Agora são 1h40, né? É, por aí. Aí marcaram com a gente 2 horas lá embaixo, pra gente ir pro ônibus e partir pela Lagoinha. Vamos. Beijo. Beijo, abraço. Thank you.
chegamos, gente. Falaram que está previsto umas 2.200 pessoas. Mas assim, é muito grande. Parece que não pegou nem um terço ainda do lugar. Não abriram nem as galerias ainda. Então assim, foi bem tranquilo. É verdade. É uma expectativa muito grande. A presença de Deus aqui dentro é coisa de louco. Na verdade, já se emocionou dentro do ônibus, né? Verdade. Vindo pra cá, já comecei a ficar emocionada só de pensar em... Sei lá, a expectativa de que Deus pode fazer a nossa vida. E é isso. É isso. Melhor do que a palavra é vocês ficarem com a imagem de como tá a igreja agora. Veja aí só. Final da primeira parte, agora vai ser a transferência de sessão. Ó, está aqui na Lagoinha, dentro do templo. Intervalo, às 19 horas vai começar a segunda sessão. Tá bom? Deus abençoe vocês e vambora, tamo junto, tá? Deus abençoe. Pausa para um comentário. A gente tá vindo aqui comer.
olha a quantidade de comida. E a gente pagou R$70, cara. Que isso? Muito barato. No Rio, essa quantidade de comida, uns R$130, R$120 no mínimo, né? Mais ou menos isso aí mesmo. Se não for mais. Muito, né? Bom, olha só. Obrigado. É o... A gente tá no Chico do Peixe. É perto da igreja, porque agora a gente teve um intervalo. Aí a gente aproveitou porque a gente não almoçou, não deu tempo de almoçar. Aí a gente vai comer aqui pra já o nosso almojanta, né? Lá, que daqui a pouco já vai começar de volta de novo. Depois, já, daqui a pouco eu volto com novidades do nosso dia. Aí. Sessão. Quem aqui estava na primeira sessão hoje à tarde? Quem aqui já foi muito abençoado pelo que Deus está fazendo? Quem diz hoje? Grandes expectativas para essa noite. Que alegria nós estarmos aqui reunidos. A minha oração é que nesses minutos que nós vamos passar juntos, que nós possamos ter grandes experiências na presença de Deus. Coisas novas. O Espírito Santo nunca nos força a ir ao
falamos muito da intimidade, como se a intimidade fosse algo que você pode ganhar gratuitamente. Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Estão saindo um pouco daquele ambiente. Agora a gente está aqui, ó, no Minas Shopping. Vamos conhecer um pouco do Minas Shopping e daqui a pouco a gente volta para a última sessão da conferência Lugar Secreto. Vambora. Minas Shopping, galera. Conhecer um pouquinho. Tamo junto. Santo é o teu nome.